Fagner, você já fez tantos vídeos desses toca-discos, mas por que você não mostra em um único vídeo como ajustar todos os ajustes dele? É isso que a gente vai ver agora. Bora pro vídeo! Galera do YouTube e do canal Fagner Tech Vintage, toca discos Aiva PX E850, embalado, muito bem embalado, porém à conta, embalagem super apertada. E aí galera, bora fazer um unboxing? É galera, mais um PX E850 pra galera aí comprar, tá? Aparelho que vai ser feito aqui toda a revisão. E aquele medo da tampa tá quebrada, gente. Eita, nós, hein? Olha só, galera. O aparelho tá numa situação muito legal, aparentemente, tá? Só precisando de um trato mesmo, né? Mas a gente não sabe nem se vai funcionar. Então, vou tirar ele daqui pra gente ver. Vendedora show de bola, Cláudia. Ela embalou do jeitinho que eu pedi. É, veio na embalagem apertada. Deu um certo medinho, mas eu pedi assim, Cláudia, tem como você prender a agulha com a fita mesmo, de modo que não fique saindo, né? Então eu não gosto muito de colar a fita assim, mas eu acho que é a maneira mais interessante aí de não ficar batendo essa agulha aqui. Então, só tirar um pouquinho aqui, a gente já vai tirar isso aqui só com as duas mãos, ó. Tá com tapetão, né? Com borrachão. Tá aqui o 110-220, tá com a correia ruim, dá pra perceber aqui, ó. Correia dele tá ruim, não vou nem forçar porque vai que ele aciona automático. Tá aqui no tamanho 17, os botões aparentemente acionam certinho. Galera, o aparelho não tá ruim, tá? Isso aqui logo logo vai estar à venda. Só essa agulha que não tá boa. Bom, liberei a agulha, claro que eu vou limpar. É, como eu falei pra vocês, ó, aqui é uma agulha que tá ruim, né? Então ela falou pra mim, Fagner, ó, tá sem agulha, então tá até meio amarelo. Vocês estão vendo aqui que a agulha foi quebrada, né? Como fizeram essa proeza, eu não sei, mas acontece. Então vamos lá. Liguei na tomada. O lift não tá funcionando? Parece que não, ó. Aqui é o lift? É. Ó, o lift não funciona, pessoal. Ó, tô clicando aqui, ó, mas tá duro esse botão. Ah, tá. Agora tá funcionando. Eu acho que ele só prendeu. É porque a agulha veio muito... Claro que eu vou rever ele, vou abrir ele por baixo, né? É, só que tá ruimzinho, ó. Funciona ou não funciona? Ó, vocês estão vendo? Não deve ser coisa complicada, não. É que tá meio duro mesmo esse lifting aqui. Lá dentro tem um sistema de varetas, quem não sabe aí vai ver no vídeo. Então deve ser isso. Então vamos lá pro automático. Vocês viram que o prato já rodou, né? Já girou. Então, coloquei aqui de qualquer jeito mesmo, tá sem agulha, não tem problema se cair aí. O automático tá funcionando, tá? Legal que o automático está funcionando. Vamos jogar aqui pro meio. Ó, vai recolher. Tá recolhendo também. É legal. Só o lift que nós vamos ter que dar uma olhada, tá? Então vamos aqui. Deixei de terminar. Vamos aqui jogar aqui só para ver. Deixa eu jogar aqui do lado só para ver se a velocidade altera. Alterou para 45, diminuiu para 33. É, deixa eu ver aqui o cut, que no meu Audio-Técnica é parar. Belezinha. Galera, o toca-discos tá funcionando, tá legal. A gente já viu que a correia dele não tá boa, provavelmente, né? Lógico que nós vamos trocar a correia, fazer uma bela limpeza. Deixa eu ver como é que ele tá por baixo. Ó, pessoal, tá inteiraço, tá? Só precisa de uma limpeza mesmo, uma correia nova, uma correia melhor. E já era, né? Por trás aqui, vamos ver como é que ele tá. Deixa eu ver aqui. Ó, tá com bastante ferrugem aqui na tampa, né? Nessa dobradiça aqui, eu vou ver o que eu posso fazer, pelo menos dar uma limpada, né? Mas isso aqui é só superficial, tá? Não tá nada destruído não, tá? Aqui também tem um pouquinho, normal nesses aparelhos, tá? Ele costuma dar isso mesmo. Esse aqui é aquele igualzinho que eu tive, né? O LH. É produzido, cadê? Na Malásia? Esse aqui deve ser made in Taiwan. Bom... Então é isso, nada mais a dizer, bora para manutenção. Bom pessoal, já vamos dar sequência aqui na manutenção, na limpeza do aparelho, todos os ajustes que têm que ser feitos,
Porém, eu vou mostrar para vocês aqui, enfim, todos os ajustes desse toca-discos aqui. Como vocês estão vendo aqui, temos aqui um furo 45, outro 45 e outro 33. 33 é para você ajustar a velocidade 33 rotações. Você tem que enfiar uma chavinha de fenda aqui, bem pequenininha, que caiba aqui. Eu vou mostrar para vocês como faz isso. E também aqui é o ajuste da 45 rotações. Fagner, como é que eu vou saber se vai estar batendo 33 ou 45? Tem um aplicativo que eu vou deixar aí na tela, um dos aplicativos aí, que vocês conseguem colocar o celular em cima. Vou mostrar também como é que faz, tá? Para quem não sabe fazer, e aferir a velocidade desse toca-discos. E esse furo falso aqui, gente, talvez seja para um outro tipo de motor que pudesse vir. Estar aqui, tá? Então talvez o furo de 45 estivesse aqui ou estivesse aqui. Então esse aqui você não usa. Enfim, é dessa forma que ajusta a velocidade do motor. A velocidade do motor, você pode utilizar uma chave como essa aqui, uma micro chave de fenda, aqueles kitzinhos de reparo, tá? Então aqui vocês colocam ela aqui, ó, e vão ajustando aqui, no caso aqui o 33. Pode parecer que está tampado ali, mas é apenas uma borrachinha, tanto no 33 quanto no 45. Quando você coloca a chave empurra aquela borracha para dentro e você chega no trimpote conseguindo o ajuste. Tá, Fagner, mas como é que eu ajusto com toca-discos de ponta cabeça? O ideal é você colocar ele numa posição onde, por exemplo, esse pé aqui toca numa mesa, fica numa ponta de uma mesa, isso com ele virado da forma correta. Eu vou mostrar para vocês essa posição, para você conseguir ajustar com o toca-discos em movimento. Quando você enfia a chave, ele dá uma acelerada muitas das vezes com tudo, porque encosta lá dentro. O ideal seria uma chave plástica, tá? Mas na falta da chave plástica, pode ser uma dessa mesmo. Se você não conseguir ajustar de jeito nenhum, ficar rodando muito rápido, você tira da tomada e vai ajustando um pouquinho até ele chegar numa posição. Aí você testa, não deu a velocidade, mais um pouquinho, ou então volta um pouquinho, tanto numa velocidade quanto na outra. Mas eu vou mostrar para vocês uma posição interessante para ajustar. Não que essa seja a posição mais correta de ajustar, mas vocês estão vendo que ele está levemente torto para vocês poderem ter acesso aos furos das rotações correspondentes. Sendo assim, com o aparelho inclinado, você pode ajustar enquanto o disco está rodando lá ou o celular com o aplicativo. E você pode ir lá ajustar tanto 45 e 33, não tem risco do aparelho cair, ó, nessa posição aqui. É chatinho de fazer, mas você vai ajustando dessa forma. Tudo muito legal, tudo muito bonito. Fagner, eu ajustei a velocidade, mas quando é ideal, Fagner, eu ajustar essa velocidade? Galera, o interessante é não mexer nisso aqui, a não ser que você, por exemplo, coloque uma correia nova no toca-discos e a velocidade está levemente lenta ou rápida, alterada de certa forma. Mas o ideal é não mexer nisso aqui, tá? Mas muitas das vezes, com o tempo, pode haver um desajuste e você precisar ajustar. Correia frouxa. Primeiramente, antes de mexer na velocidade, você tem que checar a correia do toca-discos. Correia tá ruim? Nem adianta mexer aqui. Vai melhorar, mas vai ficar instável. O ideal é primeiro trocar a correia e depois, se não der certo, se ficar alterado ainda, mexer nos ajustes aqui e calibrar. Temos aqui esses famosos furos, né? Um furo aqui tá de ponta cabeça, mas é lean, aqui é hatch e aqui é SW. O que que acontece com esses três furos aqui? Eles são para ajustar, tanto esse quanto esse, a posição que a agulha vai cair no disco e quando a agulha vai se retirar do disco. Então, por exemplo, você está com um toca-discos desse aqui. A agulha está caindo depois do começo da música, da primeira música, ou a agulha está caindo fora do disco quando você pressiona Start, com certeza você vai ter que fazer um ajuste nesses dois. Os dois mexem tanto com a entrada da agulha quanto a retirada da agulha. Então você tem que calibrar direitinho. Às vezes você pode mexer em um desses aqui, por exemplo, nesse daqui, e a agulha cair certo, mas na hora dela se retirar, ela não se retira. Então esse aqui é para retirada da agulha, tá? Mas quando você mexe nesse, dá uma alterada nesse também. Então por isso que eu não estou falando, primeiro mexe nesse, depois mexe nesse.
Calibra primeiro a hora que a agulha cai no disco e depois joga a agulha manualmente para o final do disco e vê se ela está saindo certinho. Caso contrário, você mexe nesse aqui, senão você nem mexe. Muitas das vezes é um ajuste fino também que você tem que fazer. E esse daqui eu vou ensinar para vocês que é de uma maneira bem mais chatinha de regular, porque esse daqui você tem que regular com o disco em movimento. E esse aqui, Fagner, para que que serve? Esse aqui, galera, é o acionamento do automático. Então, por exemplo, se você pegar a chave e enfiar nele aqui, ó, vamos supor, eu pego a chave, enfio aqui e giro, vai dar pau no automático. O prato vai estar girando direto. Então, você pegou um toca-discos desse. Ah, Fagner, tá com defeito no automático, eu ligo na tomada, já tá rodando. Pode vir aqui que o defeito é aqui, provavelmente, a não ser que tenha algum componente quebrado. Mas se for só um desajuste, com certeza vai resolver. Eu já peguei toca-discos dados como defeituosos no automático e era só uma regulagem aqui. Então isso aqui eu falo para vocês, não mexam. Mas se o aparelho tiver com o prato girando direto ao ligar na tomada, pode vir aqui. Gira para a direita, gira para a esquerda até o prato parar. Essa é a melhor posição para vocês ajustar esses controles aí da entrada da agulha no disco, da saída da agulha no disco. Tem que deixar ele com esse lado da agulha inclinado para fora, nessa posição. Nessa posição você tem o acesso aos três furos aí, como eu falei para vocês. Esse que está escrito, esse aqui da, esse último aqui SW, não é interessante mexer, tá? A não ser que seja realmente necessário. Então você coloca o disco com a agulha, de preferência, e você vai lá e ajusta nesses dois aqui a entrada e a saída da agulha certinho para o automático funcionar perfeitamente e a agulha cair certinho no começo da música. Muitos toca-discos desse da Aiva dão problema nessa função e a pessoa já acha que é defeito no automático. Fagner, mas a minha agulha tá caindo com tudo, igual essa aqui, ó. Como é que eu faço para melhorar isso? Pessoal, dá para colocar, segundo umas pessoas dizem, graxa nessa peça aqui, tá? Nunca fiz isso, mas dizem que dá, ó, porque isso aqui, ó, é o que controla o lifting, ó. Só que também controla o automático. Você pega uma chave fininha, coloca a graxa aqui em volta. Eu acredito que dá para ver lá por dentro. Depois a gente vai ver quando eu desmontar ele. Mas essa peça aqui, ó, que faz a agulha subir e descer. Então, vocês estão vendo aqui? Então, se você colocar uma graxinha aqui e deixar legalzinho, eu vou fazer esse teste com esse aparelho aqui para a gente ver o que que acontece. Ele vai cair mais suavemente aqui. Você só não pode encher muito, porque senão a agulha vai acabar não caindo, aí fica complicado. Para ficar bem claro, com esse tipo de chave você ajusta os controles lá de posicionamento de agulha, entrada da agulha e retirada no disco. E esse tipo de chave aqui, pelo menos com essa espessura, porém, repito, o ideal seria uma chave plástica, você ajusta a velocidade do motor. Pô, Fagner, troquei a correia, ajustei a entrada e saída da agulha, ajustei a velocidade do motor, mas o meu toca-discos está funcionando perfeito automático, mas a velocidade está alterando. O que que eu posso fazer? Galera, esses motores são antigos, tá? Então eles costumam oxidar por dentro. Uma coisa que funciona muito bem nesses motores é você pegar e jogar limpa contato nesses furinhos aqui. Então eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz isso. Um limpa contato com a marca que você gosta, com essa mangueirinha aqui principalmente, e vocês vão ver o que fazer. Posicionem aqui, não vai estragar, tá? Então vocês vêm aqui com o limpa contato, tem que acertar no furinho. Ó, chegou no furinho, encaixou. Com o aparelho desligado, joga limpa contato nesse furinho. Aí você retira, coloca aqui no outro furinho. É que tá complicado aqui. Joga limpa contato. Tá, fazendo isso, o que que você pode melhorar? Você dá uma rodadinha no motor, pega o aparelho, toca discos do jeito que ele tá aqui, sem o prato, sem correia, sem nada. Liga ele na tomada e vem aqui, ó, e aciona a agulha assim, apenas para o motor começar a girar. Você deixa esse motor girando aí, eu já cheguei a deixar, gente, por umas 3, 4 horas, tá? Deixa umas 2 horinhas esse motor girando, que ele vai fazer uma limpeza lá dentro. Eu fiz tudo isso que você me falou, Fagner, mas continua ruim. Aí vem o tratamento de choque. O mesmo caso que vocês viram aqui com o limpa contato,
vocês fazem com desengripante. Pô, meu, vai estragar o motor. Galera, joga um pouquinho de desengripante aqui e joga um pouquinho aqui. Aí vocês deixam aí, ó, na boa, umas 12 horas ele rodando aí sem dó, tá? Se isso não resolver, esse motor com certeza já era. Ah, mas eu vi num canal lá que o cara colocou óleo no motor. Deu um pinguinho de óleo de máquina no motor, Fagner. Pode? Gente, pode. Porém, bem pouquinho, tá? Então fica ao seu critério. Eu não gosto. Eu já gosto de jogar limpa contato e dar uma lubrificada, uma limpada. Tá, o desengripante também tem que ser em pouca quantia. Não pode jogar muito. Eu já cheguei a atacar desengripante porque eu vi que o motor não ia ter jeito. É, uma vez eu peguei um toca-discos desse, lembrando que eu já peguei mais de 20, e eu achei que eu não ia conseguir resolver, o motor ficava alterando velocidade direto. E galera, eu deixei, eu acho que mais de 12 horas o motor girando no desengripante, porque eu já tinha tentado com limpa-contato, não tinha dado certo. E o toca-discos ficou top, gente. O aparelho nunca mais deu defeito. É, esse toca-discos que eu tô falando é um toca-discos que foi dos meus pais. Pois é, pessoal, ficou ainda um tempão em uso e ele não deu mais problema até o dia que eu vendi, porque eles não utilizavam o aparelho. Então, vamos lá. Quais outros problemas podemos ter nesse toca-discos? O automático, quando dá pau, como eu falei para vocês, é aqueles ajustes que eu mostrei para vocês aqui, ó. O SW, que controla esse interruptor quando ele tem que acionar o prato, liga, desliga. Por isso que eu falei para vocês que bagunça, você liga na tomada, ele já começa a girar, fica doidão. Então dá a impressão que tá com defeito em tudo isso aqui, mas não é. É apenas essa chave que tá fora de posição, que ela é ajustada aqui. Por isso não se deve mexer se não temos defeito. Entrada e retirada de agulha, que são esses dois aqui, ok? E aí temos essas varetas, tá? Então, de repente, algum defeito pode estar acontecendo, que não seja isso que eu falei, você destampe, você abre embaixo do toca-discos e vê se as varetas estão na posição certinha. As varetas que acionam aqui, ó. No caso, essa daqui, ó. Essa daqui é a Start. Então, a Start tem que estar aqui. Essa daqui é a Cut, que é Stop, tem que estar aqui, ó. Elas ficam soltas assim, porque elas acionam essa chave. E esse toca-discos aqui em especial, ele tá com um probleminha no lifting. Parece que tá meio duro o lifting aqui, ó. Então aqui, ó, pode ser apenas um ajuste. Então ele tá meio um pouquinho duro. É o que eu falei pra vocês lá. Lembra que eu falei que tinha que pôr uma graxinha pra melhorar o braço, né, cair? É aqui também, ó. Você pode pôr uma graxinha aqui por baixo, ó. É aqui também, ó. Então aqui é a parte do lifting, tá? Vocês estão vendo ali, ó, que faz o braço subir e descer. Então são esses os principais defeitos desse toca-disco. Ah, Fagner, mas o meu toca-disco Zaiva, ele tá dando um barulho no aterramento. O que que é? O que que pode ser? Galera, esse toca-discos aqui, ele é um toca-discos, como é que eu posso falar? Feito para pessoa usar em casa, né? Um aparelho básico. Então ele realmente tem um probleminha de vazamento de aterramento, tá? Ele não tem nem o terceiro fio para aterramento, ele tem apenas isso aqui, ó. Então ele não tem aquele terceiro fio que vai parafusado para você conectar um sistema de aterramento. O aterramento dele não é eficiente, tá? Eu nunca tentei adaptar um aterramento aqui. Eu não posso falar para vocês, ó, puxa um aterramento de tal lugar que eu vou estar passando por cima do projeto da Ivy. Pode ser que dê um BO e não fique legal também. Então, infelizmente, ele tem esse pequeno problema. Eu acho que esse capacitor aqui da fonte, ele é muito fraquinho. Ele é de 1000 microfarads, 16 volts. 1000 microfarads é interessante, mas se fosse um capacitorzão maior, com mais capacitância, seria interessante. Mas aí você tinha que jogar essa plaquinha pra cá, porque não ia nem tampar o toca-discos, né? Não ia nem conseguir tampar, não ia conseguir fechar. Mas essa falha de projeto da Ivy, infelizmente, também temos isso na Audio-Técnica, no ATLP-60X. Do projeto deles mesmo, tá? Então não espere aqui um aterramento perfeito nesse aparelho. Porém, a qualidade dele, mesmo assim, é muito boa. Beleza, gente? Isso aqui é o que faz o lifting, tá? Então tá aqui, ó. Desparafusei esse parafuso, tirei. Eu tinha até tentado passar uma graxinha antes de tirar, tá? Eu achei que não ia precisar. Temos uma mola aqui também. Então eu vou passar uma graxa aqui dentro e a gente vai ver o que acontece. E aí, Fagner, deu certo? Colocando a graxinha, o lifting vai ficar suave? Pois é, gente. Eu coloquei a graxinha de eletrônica, que é essa daqui. Eu não senti tanta diferença assim, mas eu acredito que uma graxa, aquele tipo de graxa de mecânica, você sabendo colocar, vai ficar melhor. Então aqui, ó,
Eu não senti tanta mudança, não. Deixa eu subir aqui, é por conta da angulação aqui, tá um pouquinho complicado pra gente filmar. Ó, vocês estão vendo? Agora eu vou soltar. Ó, tá caindo rápido ainda, é que o lift desse toca-discos tá estranho. Ó, tá caindo rápido ainda. Mas deu uma suavizada, tá? Então, de fato, isso funciona. Só que aí vocês falam, ah, você não fez direito. Eu coloquei uma graxa de eletrônica, de elétrica. Mas uma graxa um pouquinho mais grossa vai funcionar. Só que prestem atenção na hora de mexer aqui. Isso aqui faz o automático funcionar. Então, isso aqui não pode ficar encostando aqui quando a agulha estiver em movimento, tá? Prestem atenção na hora de mexer aí. Tá bom, Fagner. Agora qual que é o ponto mecânico desse toca-discos aqui? Ele tá todo assim, ó. Como é que a gente mexe aqui? Galera, o ponto mecânico desse toca-discos é ajustado por aqui, pelo centro. Então ele tá assim, ó. Com ele desligado, você simplesmente faz isso, ó. Gira. Ó, a agulha caiu, né? Ficou livre, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Ficou livre. Então o ponto mecânico dele é esse, tá? Então tá livre, ó. Pronto, ó. Aqui tá livre a agulha do automático. Ah, se eu apertar Start aqui, agora eu vou bagunçar tudo. Ó, girei. A agulha caiu aqui, em posição de tocar, até a agulha ficar livre de novo, ó. A agulha ficou livre? Vocês estão vendo que essa abertura tem que bater com o pino central para a agulha ficar livre. Então aqui, se eu girar aqui, ó, não acontece nada. Aí eu aperto Start de novo. Não vai acontecer nada que ele está fora da tomada. Mas vamos supor que o motor começasse a girar aqui, ó. Olha lá, ele vai mexendo com a agulha. Derruba a agulha e volta, e o prato fica livre. Aí aqui volta, ó. Aí eu vou girar aqui, ó. Quando ele volta aqui, lá embaixo atraca uma engrenagem que amarra de novo o braço. Aí, ó, começa a girar, o braço volta, e quando ele volta, volta a ficar livre. Vocês percebem? Toda vez que fica livre, essa engrenagem fica livre dessa, é porque está no ponto inicial da mecânica do toca-discos. Meu toca-discos não está mandando som para o aparelho. Verifique se o seu aparelho é ligado na entrada auxiliar, você tem que utilizar essa chavinha na posição ON. Se você vai utilizar uma entrada fono, você tem que utilizar a posição OFF, que desliga o pré-amplificador. Ah, mas mesmo assim, eu já verifiquei, não está dando certo. Essa chavinha pode estar com mau contato. Verifica aqui, faz assim nela, ó. Joga limpa contato nessa chavinha. Não funcionou mesmo assim? Aí sim pode ter um problema no pré-amplificador ou então, por incrível que pareça, nos cabos RCA. E se eu precisar, Fagner, trocar os cabos RCA, como é que eu faço para testar eles? Para testar eles é simples, pessoal. Aqui nós temos, ó, o preto, que é o terra, tá? Na verdade, deixa eu ver. É, o preto é o terra. Então tá aqui o terra. Vocês vão pôr uma ponteira do multímetro aqui e a outra ponteira vocês testam aqui e aqui. Deu bip? Tá, beleza. Aqui é a posição L, a saída L, né? Então você coloca uma ponteira do multímetro na L e aqui nesse branquinho aqui. Tem que fazer bip no multímetro também. Vocês colocam na escala de medir diodo, transistor, de preferência diodo. E aqui você coloca uma ponteira no vermelho aqui e a outra ponteira do multímetro aqui no R. Se deu bip, o cabo tá beleza. Ah, mas e se eu precisar trocar o cabo? Gente, não tem segredo, ó. Aqui no meio é terra, aqui tá escrito L e aqui tá escrito R. É só seguir e fazer e ser feliz. Só para quem não entendeu entender. Coloquei aqui na escala de diodo do multímetro. Você testa para ver se a ponteira do multímetro tá boa. Tá fazendo bip. Aqui não tá lá essas coisas, mas dá para ter uma noção. Então tá aqui. A ponteira vermelha, pode ser a preta também, tá aqui na R. A gente vai testar a R, tá? Então tá aqui no meio. Onde é a R, Fagner? Tá aqui, ó. Vermelhinho aqui, R. Então a gente vem aqui, ó. Com essa ponteira. Não deu bip, é porque deu mau contato aqui, ó. A bateria do meu multímetro tá pedindo arrego, mas mesmo assim, ó, coloquei aqui. Olha lá, tá dando um bip bem ruinzinho, porque tem que trocar essa bateria, mas dá para vocês terem uma noção. Ó, testei o R aqui, ó. Então quer dizer que tem continuidade. Então vocês fazem a mesma coisa com o terra e com o L. Meu toca-discos está cheio de mau contato. Ó, joga o limpa contato aqui nesses switches aqui, ó. Aqui no caso é o de velocidade.
Aqui no caso é o de acionamento do prato, tá? Deixa eu ver, ele tem mais um aqui, ó, também de finalização de curso, né? Isso aqui já ajuda. Ah, mas molhou aqui, vai estragar. Não, gente, isso aqui já é preparado. Vocês estão vendo que ele já está secando para aparelhos eletrônicos. Tem um defeitinho bem crônico que pode acontecer, que uma vez eu peguei um toca-discos desse assim. Ele tava com automático loucão, tá, gente? Então, era essa porquinha aqui com esse parafuso. Vocês estão vendo que ela tem até uma cola para ficar nesse padrão? Eu vou mostrar para vocês que eu fiz num vídeo aí que muita gente não deve ter visto. O que que acontecia com essa porquinha? Bora ver o trechinho do vídeo aí. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Não, é porque eu acho que é na posição que ele parou de rodar quando o rapaz testou, tá? Então, vamos ver. A agulha não tá descendo, gente, ó. Esse aqui tá com um probleminha no automático, tá? A gente vai ter que rever isso aí, ó. Vamos ver se é aqui. Então, vocês viram aí que o outro funcionou. Ele levanta a agulha, porém não vai, ó. Pode ser coisa mínima, pode não ser. Vamos ver. Realmente o automático dele, ele não tá indo até o final. Onde ele parou? Tá estranhão, né, gente? Vocês estão vendo essa porquinha aqui, galera? Ela ajusta um parafuso que vai na chave de modo ali, que é super importante, ó. Então, é tipo uma espécie de pino, né? Então esse pino ele tem que entrar em contato com aquele sulco ali. Então, esta é a regulagem, tá? Vocês estão vendo, ó? Regulagem certinha. Do outro toca-discos, esse pino tava mais pra cá, assim, ele tava mais alto. Então, o que que acontece? Provavelmente não tava tendo contato direito ali com o suco. Então, vocês podem ver que aqui, ó, movimenta essa peça que faz a agulha para frente e para trás, tá? O braço da agulha, no caso. Então, aqui tá certo, tá? Não tem nem o que mexer aqui. Então, eu consegui resolver isso aqui, ó. Então, vocês estão vendo aqui como é que ele tá, ó. Ele tá praticamente da mesma altura que tá esse aqui do outro aparelho, tá? Então, possivelmente alguém deu uma fuçadinha nisso aqui, tá, gente? Ó, não é legal. Você mexer onde você não sabe, tá? Então, talvez mexeram por cima, enfim, ou até desajustou sozinho, né? Vocês podem ver que tem uma colinha azul em volta aí. Viram aí, galera? Só isso aqui faz uma baita diferença no aparelho. Tá, Fagner, aonde eu não devo mexer, aonde eu devo mexer? Tá funcionando legal? Não fica mexendo em qualquer parafuso aqui não, tá? Então, temos aqui as varetas, o interessante é não ficar mexendo. Vocês estão vendo que ela tem um ajuste padrão, né? Ó, tem um ajuste padrão em tudo aqui. Então o interessante é não ficar mexendo. Esse aparelho dificilmente dá problema no automático. Quando ele dá problema no automático, na maior parte das vezes é o que eu falei. Ou então, de repente, a pessoa cometeu um mau uso, criança mexeu, forçou. Uma das coisas que detona esse toca-discos aqui é forçar a mecânica dele. Ou até mesmo a agulha, o braço da agulha. Aí você pode bagunçar tudo, mas mesmo assim tem jeito. Fazendo os ajustes que eu falei aqui no início do vídeo. E aquele velho teste que todo mundo faz. Correia tá laceada, como é que eu sei? Se a correia cair, é porque tá ruim. Tá, Fagner, mas aí eu tô com uma correia que eu virei o prato e a correia permaneceu no lugar. Então, pode continuar usando que essa correia está boa. RPM Calculator. Então, o que que a gente vai fazer basicamente? Uma maneira para medir a velocidade do prato aqui, do toca-discos, né, do vinil. O LP, ele tem que trabalhar com a velocidade entre 33/3 RPM a 34. Então, tá normal. Então, a gente vem aqui, por exemplo, ele já está aqui no zero. Eu vou só mexer aqui com a agulha. Como vocês podem ver aí, a velocidade está gerando entre 33,3, 33,4, 5, às vezes 33,2, ou seja, a velocidade está show de bola. Claro que esse toca-discos aqui não é um toca-discos de precisão, né? Todo mundo sabe que não, porém é um aplicativo que ajuda pra caramba. E aqui nós mudamos aqui para a velocidade de 45 e a gente vai testar a velocidade de 45 também. Bora lá. Ó, como vocês podem ver aí, 45,7, 45,8,
Ou seja, a velocidade de 45 também está legal. Pelo que eu entendo, acredito que está dentro da faixa de tolerância. Ok? E é isso aí, pessoal. Todos os ajustes necessários foram feitos aí que vocês viram no vídeo. Expliquei aí como que faz. Espero que a explicação tenha sido boa. Então vamos testar aqui o aparelho. Coloquei aqui uma agulha reserva do meu Audio-Technica, para a gente testar aqui como é que está o nosso toca-discos Aiva e o automático dele funcionando. A gente não chegou a colocar ele ligado no som no decorrer do vídeo, né? Tô ligando agora aqui para vocês verem. Então a agulha tá caindo aí certinho. E o som aqui de qualidade. É que essa música começa um pouquinho lenta, né? Mas dá para perceber que tá funcionando. Rotação tá show de bola, tá? Deixa eu dar uma levantada na agulha aqui. Só para colocar mais para frente, colocar na terceira aqui, vou descer aqui devagarzinho. Dá para perceber aí que o aparelho está funcionando perfeitamente. Muito show de bola. E a gente vai jogar aqui pro final para ver como é que tá o automático dele na hora que termina o LP, tá? Então tá aí terminando. Chegou no final. E o automático aí funcionando perfeitamente, tá, pessoal? Toca-disco já está à venda. Quem se interessar, o aparelho com a manutenção toda feita, que vocês viram aí no vídeo. Deixa eu levantar aqui novamente, só pra gente testar aqui. A parte de cut. Então ele tá rodando aí, aí eu vou lá e stop, né? Cut, stop, é a mesma coisa. Então, show de bola o nosso toca-discos Aiva PXE850, super revisado e à venda. E é isso aí, galera do canal Fagner Tech Vintage. O toca-discos já está à venda, funcionando perfeitamente, porém sem a agulha, tá? A agulha era minha, só para testar mesmo o aparelho. Eu acredito que quando esse vídeo for ao ar, esse aparelho já está vendido, mas se não estiver, o link vai estar aí na descrição. Valeu, galera, deixem o like. Espero ter ajudado muita gente com esse vídeo tutorial, esse vídeo técnico, falando aí todos os ajustes do PXE850 e suas variáveis. E até o próximo vídeo.